semanas ela voltou pra casa. Toda pressão, não volta pra casa. O que aconteceu? Não sei. Vocês estão atrapalhando o show, vocês perceberam? Lá aí. Tá bom, né? Não. Que é? O show é nóis. Não, a gente tava falando... Não, porque a gente começa a fazer o show, é difícil a gente fazer o show. Às vezes a gente tá fazendo show, começa a tocar uma música, as pessoas atrapalham. Então... Isso, então, você gosta. Atrapalhou, né? De novo. Tô de olho aberto. Ô, Jorge. E aí, Jorge? De novo? Ô, Jorge, de novo você... Põe eles pra sentar ali. Já vai ficar... Separa os dois aqui. Vem cá. Você vai lá. Senta lá. Separa os dois. Vocês vieram juntos? Não vieram juntos. Mas separa. Você não conhece ele? Não. Não conhece. Amigo de balada. Assustado, Maria chorando começou a me explicar. Daí então eu fiquei aliviado e dei graças a Deus porque ela foi no meu lugar. Oi. Mano, você é muito da hora. Não, senta aqui, vocês estão atrapalhando. A gente tá fazendo show, vocês estão dançando, tá atrapalhando. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turmam.